E aí, aventureiros, sobrevivencialistas, colecionadores, nerds, táticos, entusiastas de equipamentos, galera, hoje eu vou falar do meu último Master of the Universe, o Mandíbula, né? Eu, por enquanto, não pretendo ter outros dessa coleção. Eu gostava muito do Aquático, né? Mas ele não saiu nessa Wave, né? Então, por enquanto, esse, eu não vou colecionar ela toda, até porque, né, não vou conseguir. Mas eu vou, por enquanto, parar nesse. Se lançar outros personagens que eu acho interessante, né, dessa Origins, eu vou voltar a comprar. Mas, por enquanto, esse tá como o último, né? Esse eu cheguei a comprar na PB Kids, né? E depois, quando eu recebi, né, eu descobri que a PB Kids e a Re-Rap, né? Deixa eu trazer até aqui, ó. Eles fazem parte do mesmo grupo, né? E claro, né, ninguém da Re-Rap mais mencionou o meu problema lá com a caixa do He-Man que eu comprei, que veio zoada, que eu falei no meu vídeo do He-Man, né? Se por um acaso vocês não viram, eu vou deixar aqui nos cards e vocês deem uma olhadinha no vídeo do He-Man, né? Eu até mostro a situação que aconteceu, que eu achei um desrespeito com o consumidor, independente do preço que você está pagando no produto, né? Aqui, vamos dar uma olhadinha na caixa, né? Deixa eu levantar a câmera. Ah, He-Man, Master of the Universe, igual o outro. Eu nunca conheci o nome original, Trapjaw. Aqui já dá pra ver o Mandíbula. A revistinha me parece ser diferente. Interessante, né? Por que que a do Mentor, a do He-Man e a do Esqueleto vieram iguais? Essa daqui parece ser diferente. Podia ser uma diferente pra cada, né? Ou será que eu dei o azar e na minha veio tudo igual? Ah, vamos ver aqui. Aqui, a contracaixa tá maneira. Aqui dizendo que o Mandíbula abre a boca, né? O braço dele. Aqui os outros personagens. Aqui aparecendo esse outro aqui, né? O corpo. Esse personagem aqui, eu não lembro do desenho. Eu não li os quadrinhos antigos, tá? Não li os quadrinhos dos anos 80, então não conheço. E não sei exatamente quem é esse cara. Eu sei que esse boneco aqui, ele brilha no escuro, né? Mas fora isso, eu não sei quem é esse personagem. Assim, já de cara, uma coisa que eu percebo, e assim, opinião minha pessoal, né, sempre, esse verde poderia ser um pouquinho mais escuro, né? Ele tá muito verde, verde lumicolor, verde fosforescente. Se ele fosse um verde mais escuro, seria mais maneirinho. Galera, como sempre, o que que eu vou fazer? Eu vou abrir a caixa aqui por trás da câmera, né? Vou dar uma pausa no vídeo, vou abrir a caixa para abrir ela mais tranquilamente e já volto com o boneco aberto. Só um minutinho, pessoal. Fala, galera. Voltei. Já tá aqui o nosso Mandíbula aberto, tá? Bom, vamos dar aqui uma olhadinha no boneco. Ele veio com as armas na parte de trás, né? Eu que coloquei essa pistola aqui, que é a que eu acho mais maneiro, o disparador de raio dele. Aqui, essa parte só sobe e desce, tá? E aqui mexe. Mas tá muito, muito justo. Aqui, ó. Tô mexendo aqui com uma certa dificuldade. Aqui o braço solta, né? A parte da arma solta, né? Pra você trocar por uma outra que fica preso no cinto. O cinto também, também solta, né? Pra você tirar ele. E aqui a gente tem a garra, né? Como no desenho tinha a garra. Só você encaixar aqui. E o gancho. Então, beleza. Ele vem com esses acessórios. Não, esses acessórios. Essas armas dele, né? No caso, deixa eu dar uma baixadinha na câmera para ver se eu consigo enquadrar melhor. Então vem com essas partes. O lado de cá, o outro braço, igual aos outros bonecos da série, né? Aqui sobe e desce.
Esse parece até que sobe bem mais, estou vendo isso agora. E vai para frente e para trás. Cotovelo que mexe, ó. E a mãozinha mexe um pouco aqui. Isso daqui limita um pouco esse movimento da mão, mas ela faz. E gira, tá? Perna que abre em esparcate e fecha. Joelho. O pé que mexe para cima e para baixo. Eu até acho que o pé ele mexe para o lado que nem os outros, tá? Mas essa parte aqui da bota tá limitando um pouco. E a bota ela gira aqui, ó. Também gira aqui. É uma coisa que eu percebi, né? Porque eu sou colecionador e detalhista, ó. Essa parte aqui da bota tá com um espaço, óbvio que não vai adiantar eu reclamar com a Rehab barra PB Kids, né? Que eles vão me dar a famosa opção: ah, você pode devolver ou trocar, mas nós já não temos, já esgotou, então a gente devolve o seu dinheiro. Então quer dizer, ou se ferra e fica ferrado, ou seu dinheiro de volta. Aqui, ó. Aqui também eu acho que, apesar de eu não estar sentindo a junta do pé mole, essa parte aqui veio mais aberta do que essa. São detalhes? São pouca coisa? São. Mas então, a questão é a qualidade, né? Aí, Matheus, apesar de eu achar que vocês estão mandando muito bem, trazendo essa linha clássica de volta, eu tô achando que em alguns pontos da qualidade vocês estão pecando, tá? Aqui, como eu mostrei, deixa eu ver se eu consigo pegar a câmera aqui, ó. Ó, você consegue ver o outro lado. Essa parte da bota tá bem aberta, ó, olha lá. Você vê a parede do outro lado. Essa daqui não tá. É assim que deveria estar, beleza? Outra, eu não sei se isso aqui a qualquer momento pode soltar ou não e eu que fique com o meu prejuízo, já que eu escolhi ficar com o boneco, né? Outra coisa, o mentor, a junta do pé do mentor, ele tinha outras juntas bem justinhas. Mas quando eu fui guardar ele no meu armário, a junta do pé do mentor tá muito mole. Então volta e meia o boneco tomba, porque o pé dele não sustenta. Então tem uns pequenos detalhes assim que deveria ser visto na área no fim da produção, né? Alguém, um setor, né, deveria estar vendo isso e não tá dando atenção para esses pequenos detalhes, tá? Fala, galera, só para deixar um parênteses aqui, tá? Eu acabei de ligar para a Matel, tá? Eu deixei registrado a minha insatisfação lá no saque, né? Falei sobre a perna do mandíbula, né? Falei sobre o pé do mentor e tudo mais. E deixei até uma minha opinião, minha sugestão meio fantasiosa, né? Que seria interessante se de repente a Matel analisasse, né, os casos. Ah, pô, eles falaram que não tem o produto lá no estoque deles também não. E não tem para suprir as lojas e tal, por conta de pandemia e tudo mais. Então eu sugeri, pô, seria interessante. Olha só, vocês estão pegando uma coleção retrô. Não é só um brinquedo que a criança vai brincar. Envolve uma memória afetiva, envolve o colecionador. Muita gente nem conhece esse personagem, né? Então envolve o cara do colecionador e tudo mais. Pô, o cara tá reclamando que veio com defeito de fábrica e já tá falando, porra, liguei pra loja, pra Rehab, pra PB Kids e eles não têm. O que poderia ser feito? Pô, o senhor tem como mandar uma foto? O senhor tem como mandar um vídeo? Cara, faz um banco de dados, vamos dizer assim, né? Bem rústico mesmo. O cara mandou, deixa salvo lá no e-mail, de alguma forma. O dia que normalizar, eles não falaram que é uma forma, é um momento por conta da pandemia, dos pedidos em excesso e não sei o quê. Daqui a algum tempo, quando normalizar, mesmo que já tenha passado o prazo de garantia, né, que são 90 dias pela Matel, né, mesmo que já tenha passado o prazo de garantia dado por lei, o cara vai lá e vê, pô, esses caras aqui a gente separou porque o cara enviou o vídeo, o cara falou isso, vamos analisar o caso? Vamos ligar pro cliente, pô, liga pro cliente, o cara tem assinatura no e-mail, ou fica registrado lá no sistema deles, ou alguma coisa do gênero, né? Ah, o senhor ainda tem um produto tal? Ah, tenho. Ah, tá. O senhor fez uma reclamação dia tal, dia tal? Ah, fiz.
Pô, o senhor tem como mandar o produto para a gente fazer uma análise? Verifica realmente se foi mau uso, se não foi a questão. E, cara, é assim, a empresa fabrica isso. Eu sei que eles têm custo, tem um monte de coisa, né? Eles não estão aí para fazer caridade, nem estão em parceria com o Papai Noel. Mas, porra, determinados casos, aí eles poderiam analisar, e aí tu pararia de ter aquele sentimento de, pô, a empresa só quer ver o lucro e tal, e voltaria àquele romantismo, vamos chamar assim, né? De quando eles falavam, não, a empresa se preocupa com o cliente, com o bem-estar, com o produto, do cara estar tá satisfeito com o produto e tudo mais. Então, deixei sim registrado a minha insatisfação, deixei sim registrado essa minha ideia de que eles poderiam fazer algo do gênero e fazer uma espécie de uma análise, né, independente do tempo que passou. E é como eu falei para o próprio atendente do saque. Eu não tenho, assim, uma grande esperança que isso vá acontecer, que o cara, porra, vai escutar e ver que realmente pode ou não pode ser, entendeu? Mas, cara, eu fiz a minha parte e é que nem eu converso muito com meu amigo Jairo, né? Eu acho que as pessoas deveriam reclamar mais, né? É o seu direito reclamar. Que aí, de repente, eles pegavam essas reclamações, essas sugestões e tal e implementavam, né? Então, eu acho que fica aí também uma sugestão, galera. Se vocês tiverem um problema, reclamem sim, percam um tempinho dando uma ligada ou enviando um e-mail, expondo a. Eu prefiro ligar, tá? Porque aí eu falo do meu jeito, o cara entende a minha entonação e tudo mais, entendeu? Então, reclame, deixe lá seu ponto de vista e tal. Ah, porra, nunca vai funcionar. Cara, se todo mundo pensar assim, realmente nunca vai. Mas fica aí minha sugestão, fica aí minha dica e também a minha observação, como eu falei pra vocês. Fiz lá a reclamação, deixei registrado lá com a Amatel. Um abraço, galera. Voltamos à nossa programação normal. Eu esqueci de falar que a cintura, como nos outros, também mexe. E aqui a cabeça, né? A boca que abre e fecha. Fecha aí. Ele olha para os lados, a cabeça está bem justa. Dá até medo de mexer, ó. Umas partes muito justas, outras já meio moles. E ele olha para cima e para baixo, pouca coisa, mas ele até olha. Então, esse daqui é o nosso Mandíbula, um dos vilões que eu gostava bastante, né? Como eu falei, o Mandíbula e o Aquático, né? Eu já falei em algum vídeo, eram meus vilões favoritos, tá? Deixa eu só botar a arma aqui. Que eu já vou ver ali, a revista realmente é diferente das outras que vieram nos outros bonecos. Os outros todos vieram iguais. He-Man igual ao do Mentor, que era igual ao do esqueleto, mas esse daqui veio diferente. Aqui ó, a capa já é diferente da outra, eu não tenho aqui porque eu já guardei a caixa e revistas. E a historinha também é uma historinha diferente, envolvendo aqui o corpo. Inclusive aquele vilão que eu falei que eu não sei qual é. É como se fosse até aqueles da primeira wave, essa da segunda, mas aqui eles lançaram como se fosse a mesma. Mas aqui, ó, tá aqui aquele outro cara e aquele caveirinha aqui brilhando escuro. Então, essa já veio com a revistinha diferente. Deixa eu ver se eu consigo aqui abrir. Aqui mostrar. Só para mostrar para vocês o que eu tô fazendo com a caixa. Por isso que eu reclamei no meu vídeo do He-Man. Você reclamou que a caixa veio colada no plástico e não sei o quê. Então, eu, apesar de eu estar abrindo, como a coleção é uma coleção retrô e tal, eu estou pretendendo depois botar aquela outra parte aqui dentro, de volta, e colar. Eu vou deixar a caixa colada certinho e tal, como se fosse a caixa maneira, né? A caixa novinha, só que sem o boneco. O boneco vai para minha, para o meu armário de coleção. E eu vou fazer isso com todas as outras caixas. Entendeu? Por isso que eu reclamei da caixa do He-Man. Galera, o Mandíbula, ele foi dublado pelo saudoso Armando Cazella. Eu acho que é assim que se pronuncia, acho que era Cazella mesmo, tá? Ele faleceu já, acho que entre 1990 ou 91, né? Se eu não me engano, de problemas cardíacos, né? Ele, além da voz do Mandíbula, ele foi a voz do General Zod, daquele Superman do Christopher Reeve. Ele também foi do Gato Gatuno do Super Mouse.
Ele foi o professor Guimbinha do Riquinho, desenho do Riquinho, entre outros vários personagens. Se eu não me engano, né, ele fez muito voz de vilão, que ele tinha uma voz mais rouca, sabe? Uma voz mais fechada. E normalmente a voz dele caía melhor para esse tipo de personagem. Ele também foi aquele, agora lembrei, o Homem-Bola, Homem-Esfera, do Super Globetrotters, que aquele desenho que eu acho que era da Hanna-Barbera, da Filmation e tal. Cara, eu adorava esse desenho do Super Globetrotters, né? Bom, galera, já me estendi demais. Já falei sobre o nosso Mandíbula. Já falei um pouquinho, né? Falei sobre o dublador, né? Quem curte a forma com que eu trago o boneco, falo sobre as articulações, falo sobre os meus pontos, o que que eu acho que poderia melhorar ou não, ó. Novamente, isso daqui me incomoda, ó. Isso daqui tá me incomodando, tá? Cara, indico o canal para os amigos, para a gente continuar crescendo, para eu poder continuar trazendo coisa nova, coisa retrô, relançamento de coisas retrôs, né? Misturando um pouco de dublagem, um pouco de, sei lá, um desenho com o outro. Deixa o joinha ajuda bastante nessa. O canal ser visto, né, no YouTube, né? Ativa o sininho, que eu vejo que às vezes o YouTube demora para entregar, mesmo com o sininho ativo, as notificações, né? E até a próxima, galera!